Primeiramente, pessoal, para você estar construindo um quarto gamer, você vai precisar de um bloco. Ah, e eu vou fazer tudo a olho, pessoal, porque eu não lembro quais são as medidas que eu fazia antigamente os meus quartos, mas enfim, né? Vamos lá. Eu vou usar o tijolo do Nether, que era um bloco que eu usava muito, e eu não sei as medidas, então eu vou fazer a olho. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6. É 7. Como eu vou fazer só uma porta, vai ficar entre 1, 2, 3. E também você vai fazendo de acordo com as medidas que você quiser. Por exemplo, se eu quiser um quarto com duas portas, eu tenho que fazer uma medida certa, né? Para duas portas, para ficar um número legal, né? Aqui tem 3, 4, 5 para cada lado. 1, 2. Mas tá certo, peraí, deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Faz o seguinte. Não, tá certo, vai. 1, 2. Eu vou fazer bem quadradão, tá? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tá bom assim pra mim. Vamos lá. Beleza. Só mais um aqui. E não vai ser só o setup, tá? Eu já ensinei, eu acho, aqui no canal a fazer um setup. E agora, pessoal, eu vou levantar as paredes, mas vocês vão ver o que eu vou fazer. Eu vou levantar aqui e depois eu volto, beleza? Então já volto. Então, pessoal, aqui, ó. Eu fiz só essas partes aqui de cima, das laterais de tijolos do Nether. E aqui em volta eu fui contornando tudo de lã preta. Por quê? Pra simular uma espuma que fica pra não dar eco no vídeo. Então eu vou botar aqui a última parte só pra vocês verem mais ou menos. E é uma lã preta, tá? Como eu disse, é porque tá com textura. Tá? Já vai anoitecer. Mas aqui, ó. E agora, galera, eu vou fechar o chão aqui. Eu vou fazer o chão. Deixa eu ver de que eu vou fazer o chão. Vamos ver. Como eu disse, eu tô fazendo tudo a olho, tá? Fazer de madeira, eu gosto muito de fazer chão de madeira. Isso aqui, ó. Madeira da selva, vamos ver se vai ficar legal. Beleza, vai ficar legal, então eu vou só fazer essa fileira aqui com vocês. Então aí eu vou acabar o chão aqui também, que tá anoitecendo, vai ficar ruim pra vocês verem. Já volto. Então, pessoal, eu acabei mudando o bloco do chão pra eucalipto, tá? Pessoal, eu tô falando aqui que eu não vou fazer o teto, eu não vou fazer o teto em vídeo, tá? Vocês podem aí fazer o teto na casa de vocês, mas eu não vou fazer o teto porque é mais pra mostrar como ficaria dentro o quarto gamer, tá bom? Pessoal, desculpa, eu tô um pouco resfriada, velho. Nossa, tá tenso de gravar. Mas vamos lá, como eu disse, é só dentro mesmo. Vamos começar com uma cama, né? Não vai ser só a parte gamer, vai ser o quarto mesmo. Então vamos lá. Nossa, tá muito tenso de gravar. Sério, galera, muito tenso. Se eu pegar a lã cinza. Não, lã cinza não. Como é que é o nome disso? Não, putz, esqueci. Argila. Tingida de ciano pra ser a cama, né? Aí o que você vai fazer? Vai botar aqui mais ou menos onde você quer botar a cama. Deixa eu ver como que eu posso fazer. Tô pensando. Vai ficar um pouco feio? Vai ficar um pouco feio. Mas fazer o quê? Vamos lá. Vou botar aqui a cama. Cama tripla, rapaz, pensando o quê? É porque eu queria botar aqui, só que se eu fosse botar aqui não ficaria legal pra fazer o setup, entendeu? O setup, quer dizer. Aí em volta eu gosto de botar estante, pessoal. É um pouco estranho, é um pouco estranho. Mas fica legal, de qualquer forma fica legal. Fala a verdade, tá muito, muito baixa essa estante.
Então vou dar uma mentada nela aqui. Vamos lá. Esse vídeo vai ficar um pouquinho longo, tá, galera? Mas eu tô tentando cortar algumas partes, né? Mas, enfim. Ficou legal até. Aí aqui do lado eu boto um pequenininho de livros pro carinha apoiar alguma coisa, sei lá. Agora a gente vai pegar uma lã qualquer, uma lã branca e uma outra lã de qualquer coisa para servir de coberta, tá? Tipo uma coberta. E se você quiser fazer uma cama que dê para você pular em cima, é só você botar slime ao invés dessa argila, tá? Vou botar essa cor aqui, carpete verde limão, pra... Olha que louco, galera. Sério, que louco. E eu vou botar também mais uma de lã aqui. De argila, quer dizer. Nossa, eu tô com muita dor de cabeça, sério, galera. Eu tô falando isso, eu vou parar de encher o saco de vocês falando isso. Mas enfim, vamos lá. Aqui vai ser a cama, olha só que legal. Quer dizer, ao invés de botar carpete, bota neve, tá? Neve derrete, Tá, mas bota carpete, vai ficar melhor. Não, bota neve, quer dizer. Agora a pessoa não sabe onde fica a neve. Olha só que pessoa legal que eu sou. Acho que eu já sei onde fica a neve. Cadê onde fica a neve? Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Ai, galera, não sei onde fica a neve, meu Deus. Ô, pessoal, ajuda aí, onde é que fica a neve? Vocês são loucos. Bagaça. Galera, eu juro, cadê a neve? Ah, tá aqui. Mas aqui é o bloco, né? Eu queria aqueles bagulhinhos pequenos de neve. Não tem nessa versão? Ih, galera, tô bugada. Achei a neve. Nossa, na minha frente. Você bota a neve que vai ser um pouquinho maior do que a cama, tá vendo? Ó, se você botar mais um, vai ficar até feio. Bota dois só. Então, a cama tá pronta. E aqui do lado você pode botar alguma outra coisa, como por exemplo, uma tocha. Vou botar um vaso de flor. Não, vou botar um esqueleto. Uma cabeça de esqueleto. Virada pra cá. Pra ser tipo uma caixa de som, sei lá. Alguma coisa. Sei lá. Ai, que bug. Beleza. Ficou legal, ficou legal. Agora, aqui do lado, o que que eu vou fazer aqui do lado? Primeiro aqui, vamos fazer o setup, tá? Vamos lá. Primeiramente, eu vou fazer até um pouquinho diferente do que eu fiz da outra vez. Eu nem lembro, na verdade, como eu fiz. Vamos lá, eu vou pegar esse negócio de madeira aqui, vou pegar a escada também. Sério, galera, esse vídeo vai ficar bem longo. Mas é da mesma cor, né? Vou pegar uma escura então, de pinheiro. Oxi, pinheiro. Beleza. Vamos lá. Vou botar um bloco aqui e aqui eu vou sair botando escada. Pra ser a mesa, né? Olha que legal. Tá, vamos supor. Aqui vai ficar as caixinhas de som. Não, primeiro aqui vai ficar o monitor, né? Peraí. Deixa eu pegar um negócio pra fazer um monitor. Pegar pra fazer um monitor. Vixe, cadê o bagulho? Tô falando que eu já tô bugada? Sério? Putz, mano, eu não acho o bagulho. Qual é o meu problema? Aff. Olha isso. Nossa, galera. Foi mal. Sério, desculpa mesmo, pessoal. Olha isso, galera. Meu Deus, eu não acho nada hoje. Eu vou achar aqui tudo que eu preciso, daí eu volto. É, galera, eu achei. Depois de paredes de pedregulho, vocês vão botar assim pra ser tipo um monitor, tá? Você pode botar aqui no canto também. Agora pra gente fazer a cadeira. Como que a gente vai fazer a cadeira?
Tem que ser cadeira da hora, né? Tem que ser de gamer, então. Pegar aqui uma plaquinha também. Cadê a placa? Cadê a placa? Vamos lá, então. Quer dizer, primeiro eu também vou pegar. Isso aqui. Agora a gente bota isso. A gente bota isso. E a gente bota isso. Nossa senhora. A gente bota isso. Não, meu Deus! Sim. Assim. Agora, gamer tem que ter dois. Mentira, não vou falar isso. Mas se você tiver dois computadores, vai ficar bem legal. Quer ver só? Botar. Pegar aqui bloco de quatro. Botar aqui bloco. Não. Pode ser, vai. E um aqui. Vou botar um aqui. Do lado também não rola, né? Vou botar um bloco aqui, ó. Só pra ser. Sei lá. Sei lá o que eu vou fazer. Vou botar aqui uma escada. Pera aí. Pra ser tipo. Assim, ó. Pera aí. Tipo, tem um bloco aqui. Tem um bloco aqui, tem um bloco aqui, tem um bloco. Não. Vou botar aqui o bloco, ó. Aqui. Daí. Sei lá o que que eu tô fazendo aqui. Sei lá, sério. Mas eu queria fazer tipo um efeito de. Ter um outro computador, entendeu? Já sei, já sei. Aqui eu vou só botar. Deixa eu dormir aqui rapidão. Pessoal, desculpa mesmo de novo por o vídeo estar longo, tá? Então vamos pegar aqui pintura e galera, esse barulho é que eu arrastei o braço aqui na mesa, tá? Cadê? Deixa eu ver. Cadê esse bagulho? Pressure plate. Placa de pressão de pedra. E também um botão de pedra, tá? Beleza. Vamos lá. Ah, não! Eu já ensinei a fazer um teclado da Razer. Eu tô ligada agora que eu lembrei. O teclado, como é que a gente vai fazer o teclado? Vai pegar trilho elétrico, vai botar aqui do lado. E vai. Foi mal, galera. O mouse a gente bota aqui. Beleza. O teclado, deixa eu ver. A gente pega uma tocha ou uma alavanca, pode ser também. Pegar tocha. Deixar aqui em cima, tá? Esse setup aqui não vai ser tão complexo quanto no do tutorial, tá? Então, se você quer ver um setup mais complexo, vê lá do tutorial, porque eu não tô lembrando de muita coisa que eu fiz, tá? Mas vamos lá, deixa eu ver. Aqui, ó, pegar esse negócio aqui pra simular caixas de som. Ah, velho, bugou! Aff. Beleza. Caixa de som. Uma caixa de som. Porque geralmente os youtubers usam fone, né? Então, se você quiser ver o webcam e tal, se você vai no vídeo que eu ensinei a fazer o setup. E agora, por último, uma coisa que eu gosto muito de fazer é tipo uma câmera para vlogs. Então a gente quebra isso aqui, ó. Quebra esse negócio todo. E deixa aqui, ó. Tipo uma parede diferente pros vlogs. Aí tu vai lá e faz uma cadeirinha, tá? Fazer essa de
Maria da Selva. E aqui na frente, olha só essa câmera zona que eu sei fazer. Pera aí. Cerca, né? Pega. Pega um bloco também. Vou pegar esse aqui. E eu deixo o botão novamente. Aí a gente vai fazer o seguinte: bota aqui. Bota o bloco aqui. Nossa, muito, muito na cara, sério. Vou botar aqui. A câmera aqui assim, ó. Ó, ficou uma câmera. Tá estranho, mas ficou. E aí tu bota uns bagulho de iluminação aqui do lado, quer ver só? Poste de iluminação. Bota só um, quer ver? Aí tu vai fazer o seguinte, tu vai lá e pega. Pera aí. Isso. Isso. E bota. Aí, quando tu quiser acender pra gravar, ó. Beleza? Ah, então, pessoal, basicamente o quarto é esse. Você pode adicionar outros detalhes. Eu espero que tenham gostado. Se você não gostou do vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal. E, pessoal, se você quiser ver um tutorial de novo, né? Vou falar de um setup mais legal, né? Do que esse aqui, vai no vídeo que eu ensinei a fazer. Eu não lembro nem se eu fiz, mas tudo bem. Então é isso, galera. Valeu, falou e fui!